maluco, garoto? Pelo menos eu tô de roupa. Vaza daqui, moleque! A preferência do show é sua. Ô, Tomás, tira esse maluco daqui, por favor. Com licença. Doutor. Alice, dessa vez você passou de todos os limites. O que seu pai vai pensar do meu colégio? Ele não vai pensar nada, sabe por quê? Porque ele não veio. Pai? Mega cena sua lá na rua. Eu precisava tirar você daquele táxi. Você quer o quê? Oscar de melhor atriz? Ah, não, esqueci. Você canta. Roberta, você ainda não entendeu que a gente não tem saída? Eu tenho. Eu não tinha feito minha mala. Você ia fugir, garota! E daí? E daí que você é menor de idade, Roberta? Seu pai é muito influente. Eu não quero perder você, minha filha. Devia ter pensado nisso antes de falar com ele. Eu não falei nada! Como é que contou pra ele que eu tinha sido expulsa da escola? Ah, ele recebeu uma carta da diretoria. Ô, mãe, eu não quero me internar naquele colégio careta. Você vem pra casa todo fim de semana, ah, filha. Ah, tá. Muito melhor. Te levo no show que você quiser. Me dá um celular novo? Sem seu pai saber. Vou pensar. Alguém pode me explicar o que eu faço pra não me sentir assim? O que, que é? Tá comprando a menina? O Lully com a Roberta só funciona desse jeito. Por que será, não é, Eva? Chata! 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 Então me diz o que eu faço pra tentar te esquecer. Eu nem sei o que eu gosto tanto, tanto em você. Cara, você é doido, hein? Eu tava sem fazer nada, resolvi dar um rolê. Ah, rolê. Agora aquela entrada cinematográfica é rolê. Minha avó quase teve um troço. Pior que eu atrapalhei o show da garota, né? É mesmo, bem queria ver ela tirando a roupa. Então, eu tenho que pegar minha moto. Ai, adorei a entrada, hein? Valeu. Cara, peraí. Tu vai voltar lá mesmo na cara dura. Ué, tô aceitando ideia melhor. Acho que eu posso ajudar. Você não é a filha do diretor? Ninguém é perfeito, né? Aí leva mal não, mas eu vou dar meu jeito sem ajuda, tá? Tá achando que é o Wolverine? Então, qual é o plano, M&M? M&M? Mulher Maravilha! Dá licença. Essa moça não devia se cobrir? Jonas, tem algum lugar que eu possa conversar, em particular com a minha filha? Meu escritório, Dr. Franco. Obrigado. Eu que achava que ia morrer de tédio aqui. É, mas a Alice exagerou dessa vez. Quem exagerou foi o cara da moto vindo em cima da mesa. É. Aliás, quem é ele? É, eu não sei também, eu sou nova aqui. Ah, eu também. Vamos dar uma volta, então? Vamos. Por favor, gente, dá licença. Eu gostaria muito da ajuda de vocês pra organizar um pouco essa bagunça, né, que se formou. Afinal de contas, temos um jantar maravilhoso aí pela frente. Obrigada. Ah, oi, Dada. Oi, Alceu. Oi. Que cara é essa, mulher? Ah, eu fui sabotada. Onde? Na festa da escola. É uma pena, o diretor cancelou, né? Não, a festa tá acontecendo. Eu é que fui jogada de lado por causa da filha do diretor, que colocou pimenta no meu canapé. Mas o João falou que a festa tinha sido cancelada. Ai, antes tivesse sido. Ai, que praga de menina, viu? Boa noite, Dada. Boa noite, Alceu. Boa noite. Alceu. Será que o João mentiu pra gente? É, vai ver, ele se enganou de festa, Dada. É, pode ser. Melhor você se cobrir. Pai, não fazia ideia que você vinha. A Pilar me disse... Você me envergonhou na frente de todo mundo. Oh, pai, eu não achei que você fosse voltar. Uma escola inteira, vendo a minha filha num palco, tirando a roupa. A Pilar falou... Eu não quero saber da Pilar! Que, aliás, estava vestida da cabeça aos pés. Ela mentiu pra mim, pai. O nosso final de semana juntos. Tá cancelado. Pai. E você, mocinha? Tá de castigo até segunda-feira. Vai direto de casa pro colégio.
A gente quase nunca se vê. Não é justo você me punir por causa de uma brincadeira. Uma brincadeira, Alice? Isso foi uma demonstração absurda de imaturidade e uma tremenda falta de vergonha na cara. Pai. Eu vou te esperar no carro. Porque tô com vergonha de encarar essas pessoas. E você, menina? Vista-se! Sua mãe tá triste, sabia? É onda dela. Eu te conheço. Você também não quer sair do lado dela. Ninguém vai me tirar da minha mãe. Então, vai lá falar com ela. Se ela encarar aquele homem e disser que eu não vou pro colégio. Mas ela tentou, Roberta. Ai, Yuri, você sempre babando o ovo dela também. Que saco. Ai, garotinha, você sabe que você é insuportável? Sei. Mas você me ama mesmo assim. Então, vai lá. Deixa tua mãe saber que você vai pro colégio. Quem disse que eu vou? Eu disse e repito. Você é louco. Cara, eu preciso fazer essa moto pegar agora. Tá toda estragada. Pô, Pedrão, eu vou voltar pra lá, cara. Se precisar de mim, é só gritar. Valeu. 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 Se você quiser, eu posso falar com meu pai, ele manda o mecânico vir ver tua moto. Precisa não, eu sou mecânico. Parece. Mas, ó, meu pai tem uns contatos que de não repente... Não precisa. Valeu. Além de doido, é metido. Eu não te chamei aqui. Nossa! Então te vira. Fui. Eu sabia que ia dar certo. A ideia de pegar a roupa do garçom foi minha, tá? Ah, falar em roupa, ele tá precisando. E você trouxe a minha? Aquele lixo? É, aquele lixo. Eu nem vi onde você deixou. Então o seu garçom vai ter que servir os convidados de cueca. Ou você vai ter que ir embora de cueca. Entendi. Calma aí, né? Ué, pensei que você queria me ver de cueca. Saradinho você. A gente se vê, tá? Você vai embora assim? Eu esqueci alguma coisa? Dizer obrigada não te deixa nada feminino. Valeu. Eu esqueci o seu nome, qual é? Pilar. Pilar, muito obrigado. Só isso? Valeu, você foi muito boazinha, minha. Essa garrafa não acaba. Tá tenso? Só não acho legal beber desse jeito. Careto medroso. Nenhuma coisa nenhuma. Ah, tu não me engana não, tá? Opa! Vem, garota, me devolve isso aqui. Dá pra devolver? Dá pra tirar a mão da minha mão ou tá difícil? Lei seca pra você é coisa nenhuma, hein, garoto? A garrafinha, vem, devolve. Coisa melhor pra você fazer. Ah, é? Tipo o quê? Tipo colocar uma bala de menta nessa tua boca? Porque o teu bafo de cachaça tá terrível. Horrível a tua pobreza, garota! Eu aposto que tá bolsista! Ô, Rodrigo, pega leve. A festa acabou, leve, Diego, vambora. Sério? Muito sério. Amanhã eu tenho que ir pra São Paulo, não quero dormir tarde. Como o senhor quiser. Quer uma carona, João? Não, beleza. O motorista vem me buscar. Amigo novo? Pai, passou a tarde lá em casa. Não lembro. Não tem a menor importância. Claro que não. Vambora, Diego. A gente se vê na segunda. E amanhã a empregada vai te ajudar com umas malas de volta pra escola. O nome dela é Daniela. E eu vou seguir com os planos e vou pra Angra. Você vai sozinho? Eu não preciso de um bando de gente pra me divertir. Na verdade, você não precisa de nada pra se divertir, né, pai? Olha, Alice, isso tá doendo bem mais em mim do que em você, pode ter certeza. Que comportamento imaturo. Eu sei. Eu espero que assim você aprenda a lição. Boa noite. Seus olhos enxergar as coisas que me deixam no ar.
deixam no ar. Janeiro, janeiro. Agora. Pronto. Só não vai chorar, hein, mãe? A essa altura, você já deveria saber que eu só choro quando não tem mais jeito. Então, mãe, a gente vai no caminhão com os homens e você segue de ônibus, tá? Nada disso. Eu vou com eles. Tem lugar pra mim. Mas não é confortável pra você? Não. É econômico. Ai, meu Deus do céu. Ela é teimosa demais, gente. É, só ela, né, Pedro? Então, vambora. Vem cá, vem cá, vem cá. Por acaso a mamãe sabe que hoje de manhã você chegou em casa só de cueca? Ela só vai saber se você falar. Ah, e você foi pra festa do colégio? Fui, foi, mas não rolou o que eu queria, não. Tinha uma louca tirando a roupa no palco. E olha lá, que colégio é esse, hein? E para de perguntar, vambora, vai. Tarde, né, dona Tereza? Eu gosto de encarar o mercado logo pela manhã. E eu gosto de não encarar. Tereza! Ui, Lorival! Esse bicho é doido. Bingo medroso. Esse bicho é muito inteligente. Tereza gosta do neném. Muito inteligente e quase um psicólogo. Ele gosta muito de brincar. Tereza é genado. E de prever o futuro. Se você for ficar me azucrinando com isso, eu vou colocar você pra varrer a casa toda e a calçada da frente. Ih, já tem preguiça. Ai, mas que papagaio chato, hein? Carla, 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 olha o que eu achei. Foto de quem? De nós duas com o papai. Rasga essa foto, Beck. Por quê? Porque eu tô uma porca de gorda nela. Ah, Carla, a gente tem pouca foto com ele. Eu sei, mas essa tá horrível. É. Você era gordinha, mas uma coisa de linda. Beck. Gorda e feia. Rasga a foto. E o colégio? O que é que tem? Tá animada? Ah, sei lá. O diretor é muito arrogante, as pessoas devem ser todas metidas também. O Vicente dá aula lá e ele é ótimo, ótimo, ótimo. É, o Arthur também dá aula e ele é chato, chato, chato. Ele nem me olhou na festa, acho que ele não sabe quem eu sou. Ó, a festa de ontem você falou que foi legal. É que aquela festa deve ter deixado o diretor muito nervoso. Você tá de bobeira, mas não me olha. Não vê que tá perdendo tempo, tá passando da hora. Chegar junto, de fazer valer. Doutor, indubitavelmente, são quadros iguais. Você não percebe, você não tá vendo isso aqui? Eu consigo... Para, hã? Não tô conseguindo me concentrar. Desculpa, doutor Jonas. Se o senhor quiser, eu posso dar conta disso sozinho. O Vicente não disse que ia te ajudar com essa planilha das aulas? Doutor Jonas, eu posso dar conta disso sozinho. Daria um pote de dinheiro pra saber quem foi aquele rapaz que estragou minha festa de ontem. Um desocupado, com certeza. Ainda falando de ontem, paizinho? Você tem certeza que não conhece o rapaz, Pilar? Por acaso eu já menti pra você? Não. Claro que não, meu filho. Então. Eu acho que quem começou aquela bandalha de ontem foi a Alice Albuquerque. É, ela costuma fazer isso sempre quando o pai não aparece. É estranho que ele ligou dizendo que estava a caminho. Pois é, avisei ela, inclusive. Agora eu tenho certeza que ela vai falar que eu tô mentindo. Aquela menina é um problema, né? Doutor Jonas, eu tenho uma ligeira impressão de que não teremos problema só com ela. E com mais quem? Com a filha da cantora Eva Messi. Aquela menina é problema? Filha daquela mulher? O que você acha? Eu acho a dona Eva uma mulher muito bonita. Vulgar.
até a raiz do cabelo, que deve ser pintado com certeza. Mas o pai dela é um homem muito importante, muito influente, doutor Jonas. E é por isso que ela vem aumentar o número de gente revoltada aqui nesse colégio. Ainda não sabemos se aquela menina é problema. O pai dela garantiu que é uma ótima menina. É, e o pai dela também deve acreditar em Papai Noel, né? O que foi? Fala sério, né? Filha de uma cantora no colégio do meu pai. Como assim? Tá virando reformatório juvenil isso aqui? Ah. Doutor Jonas, o pai dela pagou o dobro que nós costumamos cobrar para um aluno novo. Eu garanto que a menina é ótima e ela não vai dar trabalho algum. Claro, eu também concordo. Arthur, termina isso aqui. Claro, com essa certeza. Planilha não... Com certeza. Tô com cabeça para isso. Reformando o guarda-roupa? Tô me divertindo. Deu pra notar. Vai sair? Vou, tenho ensaio pro show. Vai viajar com esse show? A ideia é sempre essa. Sabe que eu gostei dessa calça rasgada? Dá um short lindo. Você acha? Super na moda, filha. Pronto, acho que tá tudo aqui. Nossa, amiga, mas é muita roupa. Eu sei, mas é que sempre tem uma mal vestida precisando de uma roupinha no colégio. Mas a gente não usa uniforme? Usa, mas eu mexo neles também. Tem que estar incrível, né, Vitória? Mas e o resto? Eu já te disse, umas eu dou e as outras eu uso quando a gente sai. Tem sempre um jeitinho, amiga. Ai, nossa, que ótimo. Vem cá, você viu meu caderninho azul? Ah, esse aqui? Nada disso. O quê? O que foi? É segredo? Nada demais. E eu não posso saber? Ninguém pode. Poxa, tá bom. O que se a gente pegar uma piscina, hein? Ai, amiga, não posso. O chato do meu irmão tá querendo me levar pra fazer compras de colégio. Então tá, então eu te deixo na Vila Lene e depois eu vou dar uma voltinha no shopping. Não, peraí. Quer dizer, então, que eu vou chegar na Vila Lene com aquele carrão do seu pai, é isso? Vai. Agora aproveita e pega uma mala vazia no meu closet pra colocar suas roupas, vai? Ai, que ótimo. Pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Bom dia, pô. Tá mais pra boa tarde, né, João? Você já vai começar, Beatriz? Deixa sua irmã em paz. Como é que foi a festa ontem, hein? Ué, que festa? A festa do colégio, que não ia ter. A gente já sabe que teve festa, que você foi e que ainda usou o motorista. Ia ficar fora disso, ah, não, filha. Pai, é ruim de eu ficar. O João tem vergonha da gente. Mãe dessa pirralha, cala a boca. Cala a boca você, João. Vê como fala, menino. É impossível ter paz nessa casa. Ah, vai ver, porque você tem vergonha da gente morar aqui, não é? Vergonha, não. Aí, por que você vive pedindo pra gente mudar pra Zona Sul, então? Que saco de vida, pô! Deixa. Depois eu converso com ele. Pai, vai adiantar muita coisa, né? Deixa. Bia, vai buscar o café. Deixa o João por conta do seu pai. Por favor. Ulala. Arthur, dá uma força aqui, cara. Você não foi preparar as planilhas de aula? Ah, você disse que eu não precisava. Ah, mas o doutor Jonas todas as... Que história é essa de chamar o diretor do colégio doutor, rapaz? Nunca fez doutorado. É uma questão de respeito, Vicente. Ah, você acredita mesmo nisso? Vem cá, você comprou chumbo, por acaso? É material de limpeza, dia de faxina. Não, peraí. Sem faxineira? Você que disse que queria fazer economia, cara. Tira a roupinha fashion, coloca uma bermuda. O dia é puxado, meu filho. Vambora. Isso, Vicente. Isso é minha irmã. Ah, e quem é você? Sou irmã da Beck. O nome dela é Carla. Ela é inteligente, é sagaz. Ela vai ser nossa aluna também. E sua aluna sem dinheiro? Não, a gente tem um dinheirinho guardado. Bom, Vicente, eu não acho uma boa ideia ter aluna morando aqui. Ué, se você tivesse se mexido, ela estaria em outro lugar. Foi o que deu pra arrumar. Não se preocupa, professor. A gente é bem limpinha e pagamos o aluguel em dia. Arthur, faxina, lembra? Faxina? Amei. Me dá.
Tá vendo, Arthur? Pelo menos alguém ama, ama, ama a faxina. É, eu adoro. Contratando servicinho de quinta. Ih, você não acha que tá muito novo pra ficar reclamando das coisas, não? Para de ser chato, cara. Chato, Pedro? Os caras chegaram aqui, deixaram tudo de qualquer jeito e se mandaram. Ah, e aí? Para de reclamar, Raul. Começa a trabalhar, vai, meu filho. Onde é que você vai, mãe? Agradecer quem alugou essa casa pra gente. Legal, você sai daqui toda feliz e me deixa carregando peso, né? Nossa, coitadinho dele. É, segura, mano. Gia! Pai? Você pode me dizer o que isso fazia no seu quarto? No meu quarto? Foi o que eu disse. Alguém deve ter esquecido. Alguém quem? Um amigo. Que amigo? Não faço a menor ideia, pai. O senhor sabe que... Sabe o que eu sei? Que você mente com uma cara muito limpa. Pai! Eu vou pegar o seu videogame e você tá proibido de trazer qualquer pessoa aqui em casa. O meu videogame? O meu videogame. Tudo que tem nessa casa foi comprado com o meu suor. Você não tem nada aqui. Faça por merecer o sobrenome que carrega. Caraca, Leque, olha a bagunça que a gente fez. É. E aí, tá com sede? Muita. Então vou ali no bar comprar uma água, pode? Ah, eu fico aqui ralando, né, Pedro? Valeu, coitado. Pitoresca Vila Leque. E olha o maluco da motocicleta. Ih, a maluca sem roupa. Era ele ontem? Aham. E aí, achou o resto da roupa? Foi fácil. Você mora aqui? Mais ou menos. Não me importo se nós não somos bem assim. Noite e dia se completam no nosso amor e ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto. Eu faço a cena que eu quiser. Ai, que gato! Mal vestido, na minha opinião. Precisava de uma ajudinha. Bom, amiga, eu tô indo porque o shopping me aguarda. Beijo. Ah. E eu te recriei só pro meu prazer. Precisa agradecer, não. Cafezinho, dona Beth? Quero sim. Tereza, eu faço questão de dizer obrigada pro seu Janara. Eu levo você na casa dele. Ele não tá, ele saiu com a Silene e ainda não voltou. Ah, então eu levo ela mais tarde, né? A senhora veio de Saquarema, né, dona Beth? Isso mesmo. Meu filho mais velho ganhou uma bolsa de estudos. O Pedro. Ele sabe tudo. O que Pingo não sabe é porque ainda não aconteceu. E assim a dona Beth vai achar que eu sou fofoqueiro. Achar? Ela vai ter certeza. Tereza... Sem querer abusar da nossa amizade. Achou que ia trabalhar. Deixa ela falar, criatura. Ah, tá. É pra eu ficar mudo? E consegue? Tá tudo escuro, não enxergo nada. Quanto mais eu te procuro, eu não te vejo. O frio da noite e alta madrugada. Ando a cidade atrás de um desejo. Rodo becos, vielas, palácios, favelas, tentando te encontrar. Fico alucinado, desesperado, não sei aonde vou chegar. Nem a luz oscilante da lua minguante consegue iluminar. Eu me sinto enganado, sozinho e culpado, por não conseguir te encontrar. Fiquei no meio de um blackout, levei um out, fugi sem sair do lugar. Blackout, blackout, out. Foi mal. O quê? Foi mal. Eu não tô te ouvindo. Melhorou? Eu não tô doente. Hã? Ai.
Você tá doente? Você tem certeza que você não faz de propósito? Absoluta. Ei! Faço o que de propósito? Se você tem certeza absoluta que não faz, que diferença tem? Tem razão. É. Um beijo, beijo, beijo. Essa mina se acha. Ela é muito metida. Eu prefiro você. Eu também. E olha ali quem tá chegando. Alguém pode me explicar o que eu faço pra não me sentir assim? Eu já comecei a perceber. Ai, amiga, olha aquela garota. Ai, tadinha. Essa garota vai precisar muito da minha ajuda, Vitória. Nossa, mas vai te dar um trabalho repaginar isso tudo. Mas eu consigo. Cá, acho que eu conheço aquela moça que tá com ela. Eva Messi, a cantora. Ah, é mesmo. Tadinha da garota, né? Será que a mãe não viu que ela tava saindo de casa com esse trapinho? Olha, é bem provável que a mãe tenha vestido essa roupa aí nela. Seu cabelo tá chamando a atenção geral. Estou olhando pra você. Senhora Messi. O senhor não me conhece? Não. Quer dizer, sim, claro. Eva Messi. A senhora poderia me acompanhar? É pra onde? Eu tenho alguns documentos que precisam da sua assinatura. Ah. Eu não queria magoar você. Foi ciúme, sim. Fiz greve de fome, guerrilhas, motim, perdi a cabeça. Esqueça. Sensacional. Que isso, cara? Oi, eu sou a Alice Albuquerque. Sorte sua. Você deve estar morrendo de vergonha de estar usando esse shortinho, né? Mas eu posso te ajudar. É, com o cabelo também. A gente pode dar um jeito. Uhum. Como é que é? Ai, deve ser horrível ter esse seu estilo, querida. Vida e agora da sua roupinha. Ai, sua grossa, eu tô tentando te ajudar. Sai daqui. Olha que eu sou rápida pra dar pontapé, hein? E lenta pra pensar. Querem parar com isso aqui, por favor? Foi ela que começou. Arthur, essa garota é uma selvagem. Eles não viram nem o começo, baby. Eu já te falei que eu não quero que você me chame de Arthur aqui no colégio. Ninguém precisa saber que você é minha irmã. Estamos entendidos. Ah, é? Então troca meu sobrenome na lista de chamada. Ela arranjou a pior inimiga desse colégio. Ai. Ih, olha lá o filho da dona Beth. Ele tá indo pro colégio. E a senhora quer dar carona pra ele, né? Ô, Pedro, quer carona? Oi. Vocês me conhecem? Nós conhecemos a sua mãe. Eu sou a Tereza. Ah, que bom. Legal. E aí, brother? Vai querer a carona? Mas vocês estão indo pro colégio? A gente trabalha lá. Ah, então demorou. Bom? Vem cá. Ela é a Tereza. Você quem é? Eu sou o Pingo. Pingo? Mas Pingo é nome ou é apelido? Ele não diz o nome de verdade pra ninguém.
Pingo, né? Ah, então tá certo, Pingo. Vou te chamar só de Pingo, tá? Anda, Pedro, vambora. Para de incomodar, vamos pro carro logo. Anda, anda. Agora, valeu, Pingo. Muito bom. Tá ali na esquina. Sim? Procurando meu quarto. Não, não, aqui você tá errada. Aqui é dos meninos. Você vai pra esse corredor vermelho que você chega lá, tá bom? E você é quem? Alguém que você precisa tratar com mais respeito. Vai, babá, avisa que eu dou um balde. Babá ainda não, mas de boca aberta, com certeza. Muito original. Os quartos podiam ser mistos. Aí você dormia no Caril. Prontinho. Seu marido? Ex. Ex, é. Seu ex-marido. Ele deixou tudo pago até o final do ano. Muito justo. A ideia de internar a minha filha foi dele. Então, nos vemos no... na reunião de pais, depois do primeiro mês de aulas. Eu queria dar um tchau pra Roberta. Sim, eu vou providenciar. A senhora se importa de aguardar na sala de visitas? Não. Doutor Jones, o senhor quer falar comigo? Não, não. Agora não, né? Depois, depois, dona Tereza. Eu fui despedida? Ainda não. A senhora cozinha bem. Eu vou acreditar que o que aconteceu ontem na festa foi um grande equívoco. Muito obrigada. Meu quarto? Nosso quarto. Qual o problema? Pequeno, né? Você já quer nos colocar no quarto com a riquinha, Vitória? Ai, Carla, para de ser chata. Nossa, já te aturei o fim de semana todo. Chega. Não tenho culpa que teu irmão mora na mesma casa que eu. Ué? Por que que três camas? Quem é a outra? Uma tal de Márcia. Não conheço também. O nome tá na porta. Essa cama é minha. Eu não vi seu nome escrito nela. Sim, mas ela é uma antiga e tem privilégios. Oh, a mala é cara, sabia? Ih! Ah, meu pai, isso não vai dar certo, Vitória. Você não toma um banho, tira essa roupa molhada, vai lá, vai. Ah, então foi você que tomou banho de suco de uva, né? Uma selvagem fez isso comigo. Eu gostei dela. Ah, meninas, eu não vou ser juíza de briga nenhuma. Dá pra ir cada uma pra um lado que ainda tem que arrumar os meus livros. Na minha mesa? Na nossa mesa. A cama pode ser tua, mas a mesa é de todo mundo. O mecânico. Ih, olha o filhinho de papai. Esse quarto aqui é meu. Ué, meu nome tá na porta. Mas tu não é bolsista? O nome na porta. Quero ficar sozinho. Vaza. Ih. Você tá achando que eu vou ficar feliz em dividir quarto com o filhinho de papai, que ainda por cima bebe escondido? Engole o que tu disse. Eu engolir? Quem tem que engolir é você, você que tem garrafinha. Vai se arrepender. Tô morrendo de medo. Você? Não é possível. Para de falar comigo! Você não vai ficar no meu quarto. Mas aí é você, filhote de perua. Se você der mais um passo, eu jogo desodorante na sua cara. Jura? Juro! Algum problema? Não. O que esse cara tá fazendo no meu quarto? Pedro Costa. Sou eu mesmo. Inclusive, eu fui alfabetizado e consegui ler meu nome na porta. Ele é bolsista, pelo amor de Deus. Bom, deve ter havido algum engano. Eu vou checar com o diretor. Ah, ia ser muita sorte. O quê? Você ficar aqui? Não. Ter acontecido o engano e eu precisar ir embora daqui. E aí? Vai conferir, não? Pode ficar sossegado que eu vou verificar com o diretor. Com licença.
Vou esperar lá fora porque o ar aqui tá contaminado. Abaca essa pose de boneca de loja! Sai daqui, coisa moca! Ai, larga o meu cabelo! Larga o meu cabelo! Tô machucando! Pra machucar mesmo? Que cabelo? A ideia é essa, princesa! Ai, que ruim é essa? Alice! Eu tô maluca! Todos os quartos do mundo tive que acabar com a rainha da peruada. Eu vou falar com o diretor, Vitória. Ah, vai nesse estilo? Acabei de sair do banho. Ai! Quebrou a minha unha, Vitória! Ah, meu Deus. A minha unha demora séculos pra crescer. E o seu cérebro, que não vai crescer nunca. Que ódio! O que foi? Acho que eu tenho medo de cara feia, ó. Sai. Ai! Um bolsista no quarto do Diego Maldonado, doutor Jonas. Ué, é crime? Vicente, você sabe muito bem que esse não é o procedimento aqui no colégio. O bolsista é o Pedro Costa? É ele mesmo, doutor? É, ele não é um bolsista comum. Vem de família rica que perdeu tudo, é isso? Exatamente. Mas eles estavam praticamente brigando no colégio, doutor? O que também não é novidade aqui. Então, esse rapaz, ele se saiu muito bem nas provas. Mas o que, que eu falo pro Diego Maldonado, doutor? Deixa que eu falo com ele. Relaxa, Arthur. Isso aqui é um colégio, não é uma prisão de segurança máxima. Alguma coisa, doutor? Objeção? Está aí parado por quê? Não, desculpa. Com licença, doutor. Alice, que pressa é essa? Eu vou falar com o diretor, Vicente. Tem um bicho no meu quarto. Um bicho? Uma selvagem. Olha que loucura! Não tô vendo nada. A unha. A unha? É, ela quebrou a minha unha. E ela chuta, dá pontapé, agarra a gente com Alice, a perna. Que bicho é esse? Isso é a outra. É claro que é a outra. Quem é a outra? Sou eu. Você é a Roberta Messi, é isso? A própria. E com as malas prontas pra ir pra casa. Vem cá, você tá aprontando assim porque você quer ir embora? Claro, não quero ficar aqui. Ai, graças a Deus. Vicente, manda ela embora, por favor. Gente, calma, calma. Primeiro deixa eu resolver essa questão aqui com os meninos. Que questão? É, porque o filhinho de papai não quer ficar comigo no quarto. Pedro, vamos lá. Tereza? Marcinha! Que saudade! Nossa, fui nessa casa ontem e você não tava. Oi, Pio. Oi! Eu ontem levei uma amiga pra dar uma volta. No shopping, Marcinha? E o calor que tava fazendo? Aquele povão todo lá dentro. A dona Tereza não me deu nem uma uvinha pra eu comer. Oh, tadinho dele, Tereza. Você conhece o Pingo, né? A gente fez um lanche. Aquilo foi um lanche? Um pedacinho de empadão desse tamaninho aqui, ó. Você quer ajuda? Não agora, meu amor. Você acabou de chegar, tem muito assunto pra botar em dia, né? Com essa galera? Mas tem muita gente legal aqui, viu? É, quando a gente paga, tem mesmo. Mas no meu caso é diferente. Diferente nada. Você é bonita, muito inteligente e muito, muito, muito simpática. Se bem que uma mãozinha aqui não ia nada mal, né, dona Tereza? Ah, não, claro. Hã? Que não. Hã? Mas a mãozinha vai ser a sua. Claro, mas... Ninguém tem nada melhor pra fazer da vida, não? Sai! Show, sai, sai! Sai! Roberta! Quero ir embora, mãe. Você sabe que não pode. Já briguei com a Patricinha. Roberto, seu pai foi bem claro. Mais uma confusão, ele tira você de mim. Ai, que saco, mãe. Aquele homem vai ficar me obrigando a tomar esse colégio horrível. Você quer ir embora, Roberta? Claro que não. Então colabora, né, minha filha? Eu prometo que eu tiro você daqui no meio do ano. Tá. Já vai? Eu tenho um almoço com o pessoal da televisão. Vem, me leva no carro. Eu não. Você vai pra liberdade e vou ficar aqui trancada? Tem que ser sempre a menina mais infeliz do mundo. Mãe feliz da vida que vai se livrar da filha. Mãe nada feliz com essa situação toda. Mãe conformada. Ponto. Beijo, tchau. Com você cantaria também.
sai do meu quarto ou eu saio do colégio. Alice, eu tenho certeza que o seu pai sempre disse que começamos uma conversa com bom dia. Bom dia. Ou ela sai do meu quarto ou eu saio do colégio. Você sempre se deu tão bem com as suas amigas? Sou popular, elas me adoram, mas a selvagem não. Mas ela está com você exatamente por isso. Porque ela é uma louca? E você sempre ajuda as meninas. Ajudo a mudar o cabelo, a escolher uma roupa, a ficar sempre na moda, é importante. Alice, eu tô certo que você sabe lidar com a menina. Eu não sei, Dr. Jonas. Então você vai ter que aprender a conviver. Porque uma das regras aqui no colégio é exatamente essa. As boas relações entre alunos devem ser mantidas. Eu vou pedir pra sair do colégio. Seu pai jamais vai permitir. Vá pro seu quarto. Esqueça a Roberta. Até ela te pedir desculpas. Dr. Jonas, você já conversou com ela? Você conhece ela? Você viu como ela tá vestida? Ela vai aceitar as regras aqui do colégio, assim como todos vocês acabam aceitando. E agora, da próxima vez, bata na porta ou peça pra minha secretária abrir pra você. Fui claro. Transparente. A gente tem que se aturar pro bem do colégio e do diretor. O pai vai saber disso, Vicente. Nossa, o pai manda nos funcionários dele, Diego. Vem cá, você dá aula de quê? Português e literatura. Ah! Também sou bom de boxe, hein? Só pra deixar tudo mais claro ainda. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou fingir que você não existe e você aproveita pra fazer o mesmo, tá certo? Valeu? O senhor começou muito cedo na vida política, não é isso? Senhor? Você tá me achando velho? Que isso, imagina. Então é Leonardo. Silvia, não é isso? Isso mesmo. Nada importante? Meu filho. Mas ele espera. E o que mais você quer saber, Silvia? Bom, o senhor é viúvo? Desculpa. Você é viúvo, tem um filho e vai concorrer ao Senado. E você fez o dever de casa direitinho. É que a nossa revista aposta em homens vencedores, que são um exemplo para todos. E claro, as mulheres adoram homens competentes. Eu querer meu sorriso rasgado. Azul, quem sonhei do meu lado. Tá tudo bem? Deixei minha filhota naquele colégio. Sem drama, Eva. Nem é, ela tava triste. Triste? Tenta revoltada, rebelde, agressiva. Ok, tudo isso. A Roberta é assim. E é isso que eu admiro nela. Ela precisa de limite. Limite? O que, que é isso? Não sei o que é isso. A minha mãe me deu limite. Ou achou que me deu limite. E não resolveu nada, Lully. Mas existe um meio termo, não é? Ah, é? E qual é o negocinho que mede esse meio termo? Ai, Eva. Ah, é a mais pura verdade. Se a gente solta muito, não deu limite. Se a gente prende em casa, manchete de jornal. Exagerada você, hein? Eu vou sair, você vem? Não, não vou não. Tenho muita coisa que fazer. Você sabe que a sua carreira me dá um trabalho danado, né? Você também gosta de nadar, né? Gosto, gosto muito. Além de fazer entradas espetaculares em festa. Não, não era pra ser daquele jeito. Não, eu saquei. Você tava querendo estragar a festa, né? Tava. De uma pessoa só. Acontece que eu perdi o controle da moto. Perdeu o controle por causa do showzinho da Alice. Ah, mas também quem ia achar que ia ter uma garota quase nua no palco, né? Ih, falando nisso... Não fala nada.
deixa tudo assim por mim. Eu não me importo se nós não somos bem assim.